Santa Sexta. Todos os invernos, uns pezinhos pequenos e nus, na tijoleira gelada, aproximavam-se ainda quentes da lareira apagada. Não havia fio de fumo ou brasa. Dormiam por lá apenas os carvões e as faúlhas da véspera e umas cascas de noz e de pistácio, resistentes, nada mais. Os mesmos pés pequenos e outros grandes desciam rapidamente à garagem para ir buscar lenha miúda para atiçar o fogo e graúda para aguentá-lo, na expectativa da melhor fogueira da estação. Havia pequenos prazeres, todos os anos reaprendidos, que eram o de pegar no fósforo e conseguir ateá-lo ao friccioná-lo com força na caixa de onde saíra. O de chegar o fósforo titubeante à acendalha, o de ver o lume a nascer, minúsculo, e a crescer como um dragão cuspidor feroz. E havia o quentinho, o aconchego, o crepitar, as torradas, o chá e as mantas, as meias antiderrapantes, as conversas entrelaçadas e cheias de nós, a barrigada de filmes, os vinis nas colunas novas e a energia frenética das crianças. Lá fora, o frio arrefecia e o céu amoava em cinzento. Lá dentro, os pezinhos nus cresciam todos os invernos à lareira. Chegou, contudo, um inverno em que os pezinhos nus ficaram tão grandes que não tiveram mais frio nem vontade de ficar à lareira. Quiseram ir lá fora para aprender a arrefecer e a moar em cinzento. E foram. Texto e voz de Cecília Ferreira. Uma produção Seda com o apoio da ESMAI.